Você Droga, aqui bem-vindos a mais um vídeo de aquisições sem breves resenhas. Aqueles materiais que eu acompanho periodicamente não chegaram. Eu estou falando basicamente de algumas mensais da DC Comics, da Marvel, não estou acompanhando nenhuma mensal. Então eu vou falar das publicações que eu comprei ainda na Black Friday. Eu já falei que eu dividi as pilhas aí de publicações por conta do vídeo não ficar aí muito grande, ficar saturando aí o canal Central HQs, então resolvi separar em diversos vídeos. Tem publicações que foram enviadas pelas editoras, por autores independentes e aqueles que eu realmente comprei na Black Friday. Então vamos iniciar aqui, galera, com o projeto Corsários do Samuca Marinho, uma edição independente, lindona. Nós temos aqui os Senhores do Novo Mundo e é um trabalho artístico com fotografias. Então é um quadrinho utilizando imagens fotográficas. Eu ainda não li a publicação, mas muito em breve vai ter resenha aqui no canal Central HQs. De qualquer sorte, tem um acabamento gráfico de primeira. As letras em dourado, olha só. Material capa dura, papel couché. Realmente uma edição linda, tá? Muito chamativa essa publicação aqui do Samuca Marinho. Continuando aqui, agora com a editora Mitos. Tex, a volta de Mephisto. Publicação aqui do Cláudio Nisi e do Cláudio Vila. Material da editora Mitos, comprei na Black Friday. Tem 372 páginas. Dizem ser um dos grandes clássicos aí do Tex. Publicação que eu comprei numa promoção da Black Friday na Marsupial, né, do selo Jupati, que é a seção de quadrinhos aí da Marsupial. Olimpo Tropical, do André Diniz e do Laudo Ferreira. Dois quadrinistas nacionais muito premiados. Temos também essa publicação que eu ouvi falar muito bem, que é a La Dançarina, de Lino Parra e Jefferson Costa. Publicação ainda da editora Marsupial, mais um material do André Diniz. Eu tenho muitas e muitas publicações do André Diniz, eu considero ele um dos melhores quadrinistas aí do mercado nacional. Agora vamos de Marvel Comics, começando por Star Wars Darth Vader, publicação escrita pelo Kirugini, desenho do Salvador La Roca. Eu acho que é o quarto volume da série do Darth Vader, aqui a Guerra de Chutorum. Compila as edições 16 a 19 e Darth Vader anual número 1. São 120 páginas ao preço de R$19,90. Mais Marvel Comics, agora nós temos uma polêmica aqui na série Demolidor do Charlie Soule, pela fase Marvel Legado. Galera, essa publicação aqui, como vocês estão vendo, tá no plástico, mas se vocês quiserem que eu faça um vídeo relacionado a toda a polêmica ali daquela plaquinha que foi traduzida aqui como Fisk Mito, né? Wilson Fisk Mito. Uma referência clara aí ao Jair Bolsonaro e tal. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo, deixem aí nos comentários. Eu não vou entrar numa questão política em si, mas sim numa questão sobre as traduções que são utilizadas aí por diversos profissionais do meio, que muitas vezes acabam não agradando o público. Então, se vocês quiserem, na quarta-feira eu faço um vídeo aí abordando essa questão aí envolvendo as traduções, né? A gente sabe que não teve só essa questão, recentemente teve aquela da agenda feminina, em vez de agenda feminista, como estava no original, a utilização do termo petralha, né, para definir bandidos numa série do Batman. Enfim, se vocês quiserem aí eu posso comentar um pouquinho sobre isso. E vamos de DC Comics, e aqui nós temos três encadernados da série Lendas do Cavaleiro das Trevas. Vamos ver aqui, nós temos o Jim Aparo, o volume 10, olha só, o volume 9, em ordem decrescente aqui, e também o volume 8. Como eu não canso de dizer, né, essa série Lendas do Universo DC, Lendas do Cavaleiro das Trevas, Lenda do Homem de Aço e também a coleção histórica Marvel, talvez seja a publicação de melhor custo-benefício que nós temos hoje no mercado. Continuando aqui com DC Comics, publicações da editora Eagle Moss, que eu comprei lá na Black Friday, teve diversas promoções muito interessantes. A editora Eagle Moss, que tem um preço bem alto com relação às suas coleções, mas aqui eu consegui preços realmente bem legais para Flash Guerra de Gangues,
É um material que compila as edições, vamos ver, 220 a 225. Salvo engano, é da fase do Geoff Johns. Me corrija se eu estiver errado, estou falando de cabeça. Temos também uma série que foi premiada, que é O Homem Borracha, Uma Caçada Muito Louca, que compila uma minissérie em 6 partes, lá de julho de 2004. Publicação que eu também adquiri com um preço bem bacana. E para finalizar, nós temos aqui Universo DC Legados, compilando as 10 edições de DC Universe Legacies. A publicação que saiu entre julho de 2010 e abril de 2011, escrita pelo Len Wein. É uma publicação que saiu dentro das mensais da editora Panini Comics, mas aqui está compilado em volume único. Então é isso daí, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Não esqueça de se inscrever, dar o seu like, também deixar o seu comentário. E se for fazer suas comprinhas ali no site da Amazon, faça pelos links do canal Central HQs. Eu tô um pouquinho corrido nesse início de ano, mas tem quadros novos que eu vou estrear aqui no canal Central HQs. Então é isso daí. Um abraço para todos e fui!